Thank you.
Yeah.
Perto daqueles cavalos, aquela criança olhava para nós e nos estendia as mãos. Era eu. Era você, oh minha querida Marie. E aquele velho sargento se aproximou, olhou para o regimento e gritou bem alto: meus amigos, é o céu que nos dá essa criança. Ela será nossa. E foi ali mesmo, no campo de batalha, que ele a tomou pelos braços e o regimento inteiro a adotou. E ali mesmo, você foi batizada e se tornou a filha do 21º. A filha do regimento. Criada com as nossas economias, ainda que você seja um pouco mimada e que se bobear você nos dá com o seu tambor nessas cabeças, não importa. Obediência passiva. Isso é passado de um para o outro. Os soldados se vão, mas o regimento fica. E os recrutas, pela manhã, ao chegarem perto de você, colocam a mão em suas boinas e dizem: bom dia, minha filha. E eu respondo: bom dia, meu pai. De fato, não há outro. Não há um meio sequer de provar quem são os seus pais, a sua família, exceto por uma carta que foi encontrada com você naquele dia e que eu guardo comigo em segurança. Marie, uau, com um braço só? Mas que maravilha, filha. Olha só, hein? Parabéns, minha filha, parabéns. Então, Marie, fale, minha querida, você é tão, tão, tão,
tão maravilhosa. E todo o regimento cuida de você com muito carinho. Ah, minha filha, não vai falar nada? Obrigada, papai. Ah, meu Deus, minha filha. Ah, e o regimento inteiro cuida de você nesse momento. Minha filha, diga alguma coisa. Obrigada. Ah. Ah, tudo bem, minha filha. Ah, então, teve alguém falar pra você, minha filha, que naquele dia que nós te encontramos, minha filha, o regimento procurou e cuidar de você e aquela carta maravilhosa que falava de tudo, mas não sabia do que estava acontecendo. Minha filha, eu tenho que dizer que você não pode deixar esse regimento. É a nossa promessa, que você prometeu que será a nossa filha o tempo inteiro e que está prometida a casar com um de nós. Ei, casamento? Fala de coisa. Como assim? Não precisa ter pressa com esse assunto, não é mesmo? Ah, minha filha, eu digo que... Então é verdade. Os camaradas me disseram que te viram agora há pouco com um certo rapaz. Mas eu acho que isso não é verdade, é verdade? Ai, meu Deus, é verdade. Olha, eu não quero esconder nada de você. Ah, Felipe, o que você queria? A gente não é um mestre do disfarce, né? Minha filha, conte isso, direito. Bom, é o seguinte, eu estava fora do regimento porque eu estava querendo fazer um buquê de flores, né? E aí eu fui no melhor lugar, fui no precipício. E aí eu pegava, pulava, de rocha em rocha, pra pegar as flores. Vou até sentar. Aí, de repente, eu vi uma bem bonita. Nossa, muito bonita. Eu falei, vou pegar aquela flor ali. Não, e aí, eu peguei a flor, escorreguei, gritei e caí. Oh, minha filha. Nos braços de um jovem rapaz. Ah, nos braços de um jovem. Nos braços de um jovem rapaz? Minha filha, você só pode cair nos braços do seu pai. Ah, claro que eu ia ficar parada no ar esperando todo o regimento chegar pra me pegar. Sabe que não é bom que você seja vista com esses inimigos, esses malditos tiroleses que ficam escondidos esperando o melhor momento para nos atirar. Ah, não, mas não se preocupe, que esse rapaz aí, ele não faz nada não, ele é muito gentil, sabe? Muito gentil. É, muito bondoso. Você voltou a encontrar com ele? Ah, mas é claro que ele seria gentil, né? Com uma moça bela como você. Ah, escute. Quando eu saía do regimento pra pegar alimentos, ele ia atrás, me observando. E tal. Aí, de repente, ele começava a conversar comigo. Só que, não se preocupe, ele mal olhava nos meus olhos quando falava. Você voltou a falar com ele. Ele te olhava nos olhos e ele ainda assim não falava com você? Não. Mas é um imbecil. Certa forma é melhor dessa forma. Minha filha, eu digo pra você, não, você não pode desenvolver com essas pessoas uma moça do seu quilate, que pode ter os melhores partidos desse país, que ainda tem um pai como teu, um pai composto de 1.500 bravos heróis, e você sabe da nossa promessa. A nossa promessa é que você se casará com apenas um do nosso regimento. Sim, eu sei da promessa, eu sei. Já. Juro, afinal de contas, né, amigo, depois de tudo que vocês fizeram comigo. Ah. Tchau, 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 tch
Oh, I got a son on the feet. Il est mon prisonnier, et j'ai répondu. Oh, je ne réponds pas, quand il est la vie. Dès que la personne l'on doit obéir, l'on doit obéir. Le tambour est sonné, il faut courir, il faut courir. Mais ça t'a fait qu'elle est Jerusalém, écoutez, écoutez.
acredito no que eu estou vendo! Não. Quem é você, rapaz? Ah, oh, meu Deus do céu! Eu não acredito nisso! Surpresa! Pare de gritar! Tu veio! Fale! Pare de gritar! Explica isso! Não foi nada demais, menino, só me deu um beijo, nada demais! Um beijo? Isso não foi um beijo, isso foi um atracado! Pelo amor de Deus! Busca outro! Vai, corta aqui, rapaz! Meu rapaz, me diga! Quem te autorizou isso? Foi ela! Você? Mas isso é inadmissível! Ah, rapaz, fique você sabendo que ela está prometida a um de nós, um do 21º Batalhão. Isso é uma promessa que ela mesma fez agora há pouco! O quê, Mari? É isso mesmo que ele está falando? Conte a ele! Sim. Não. Eu prometi me casar com um do regimento. Isso. Se eu me casasse, mas eu estou decidida, eu não me casarei, porque ninguém vai ter o direito de me fazer infeliz. Tá ouvindo? Basta, sou desesperado. Ó, você não me põe medo. Marie, ele não é seu único pai. E se os outros derem consentimento, ele terá que ser obrigado a repensar. É o que eu tenho a dizer. Adeus. Veja só, uma negligência encarando a mim. Eu, sargento Sulpice Pinho, condecorado no mais alto posto, lá no campo de batalha pela sua própria majestade, o rei como sargento! Mas não foi pela sua gentileza, com certeza! Mas que absurdo! Maria, eu vou te falar uma coisa. Se esse tirolezinho continuar a tentar te tirar de nosso regimento, eu tomarei providências. Ele será preso como partidário e fuzilado como incontinente! É! Mas que horror! Que horror! Que coisa de um mau soldado! Um mau soldado! Um tirado! E eu vou dizer uma coisa pra você. Se todo o regimento pensar assim, eu vou embora daqui! E eu vou ser arrependimento, sabe por quê? Porque eu sou livre! Ah, isso não é verdade! Eu sou dona de mim! Isso é o que veremos! Verá, eu só entro porta fora e nunca mais voltando! Mas... eu tenho certeza que eu encontrarei um regimento muito mais generoso que você! Mas isso é um absurdo! Marie, onde você vai? Eu não terminei, Marie! Eu não te autorizei! Mas essa menina, por mil demônios! Cria com tanto amor, desde pequena, ela nos pertence por isso, mas é um absurdo que ela... Quem é o oficial francês em questão? Ele é feio, professor, mas é muito amável. Ah, você tem certeza, Hortensius? Até o uniforme me deixa nervosa. É, a culpa deve ser aquele rapazote. É, ele deve estar colocando coisas na cabeça da minha Marie e ela desobedecendo a mim. Ah, mas isso não ficará desse jeito. Eu tomarei providências, e é isso que eu vou fazer. Em 24 horas, ele será... fuzilado! Ai, meu Deus! É, a senhora ainda quer que eu vá lá falar com ele, né? Bonito. Ah, são vocês, ó. Sim. Você de novo? Eu de novo. Maravilha. Senhor capitão. Capitão? Ah, não é pra tanto, não é pra tanto. É isso aqui, senhora. Silêncio nas fileiras. Madame, por favor, nos dê a honra de ouvir. Senhor capitão, eu gostaria de partir para continuar a minha viagem. A gente estava só de passagem, né? Silêncio nas fileiras! Eu gostaria de retornar ao meu castelo, que está sujeito à Baviera e à França. Mas as montanhas estão cheias de soldados. Eu tenho medo. Porque aqui nesse país, né? Vocês são muito corajosos. E silêncio nas fileiras! Esse homem não para de falar! Você que não para de falar, não deixa eu falar nada! Eu pensei que os franceses fossem tão galantes quanto corajosos. Vocês não se recusariam a me proteger até o meu castelo com alguns de seus soldados, não é verdade? Proteger, madame? Mas, claro, protegeremos. Me diga, o seu castelo é muito longe daqui? Ah, não, senhor, não. Na verdade, nessas montanhas já podemos ver as torres de Bergenfield. Ah, sim. As torres de Bergenfield. Madame, como é mesmo o nome do seu castelo? O mesmo nome que o meu. Desculpe, madame, é que eu mal consigo pronunciar esse nome. É Ber...
Como é mesmo? Berthe. Ah, sim. Me desculpe, madame. Eu tenho uma pergunta a mais, madame. Qual é a relação desse nome? Como é mesmo? De novo. Sim. Berthe Enfield. Ah, obrigado. Esse nome com o nome Robert. O senhor conheceu o capitão Robert? Capitão! Pode ser. Um francês. Então, quer dizer que a senhora o conheceu? Ah, muito bem, Radão. Não digo não eu, mas uma pessoa da minha família. Pessoa? Uma prima? Uma tia? Uma irmã? Ah, sim, sim, minha irmã, senhor. E ela ainda está viva? Ah, não, senhor. Mas do seu casamento com Roberto, nasceu uma criança. Uma menina. Como o senhor sabe? Sim, uma menina que me foi confiada pelo seu pai pouco antes de morrer. Mas o serviçal que a levava foi surpreendido e perdeu a vida. Ela é a única herdeira da minha fortuna e do meu nome. Sua sobrinha, que hoje seria uma linda baronesa. Perdida, abandonada, esmagada entre a multidão, morta. A pobre criança. Não, madame. Salva. Salva por nós. Mas seria possível? Oh, meu Deus. Me segure, senhor. Eu não, madame. Por favor, segura. Segura, essa dama. É fogo, é fogo. Fica quietinho. Fica quieta. Madame, sim, ela foi salva por nós. Valentes soldados que não mediram esforços para saber se era inimiga ou se era francesa. E cuidamos dela desde o princípio. E ela está longe daqui? Está logo ali, logo ali. Ah, senhor, devolva a minha sobrinha, a minha criança. Por quê? O senhor tem provas, não tem? Provas? Sim, sim, existe uma prova. Uma carta que, na verdade, eu nunca consegui ler, mas os meus camaradas que leram disseram que ali existem provas da origem de nossa Marie. Marie? Maria! Maria! Chamou Maria! Mas ainda uma pergunta, senhor. Sim, madame. Esta menina, ela é digna do seu sobrenome, ou do nome dos Berkenfield? Della Ber... eu creio. Ela foi educada? Perfeitamente, por mim mesmo. Com princípios? Sólidos, bom, virtuosos. E ainda de dia, tem ótima educação. Isso que eu gosto. Cacete, esses caras dele! Educação ótima, tá? Parabéns. Aqui está ela, madame. Ele me amou. Mas, afinal de contas, é um velho, né? Então, a gente que é jovem tem que tomar iniciativa. Supis, vamos fazer as pazes. Você sabe, eu Maria aqui nunca iria abandonar vocês. Ela disse, Maria, senhor, a carta, senhora. Ah, está aqui, madame. Supis, está chateado comigo ainda? Não, minha querida, eu não te culpo. Você sempre foi uma boa menina. Eu tenho certeza, Maria, que você nunca se esquecerá de nós. Claro que não vou esquecer de vocês. Vocês são minha única família. Família? Maria, eu preciso te dizer que você tem uma outra família. Sim, uma bem maior, uma bem mais rica, uma bem mais nobre. Uma família de verdade? Não sofrendo, mas essa ideia, vossa ideia me agrada. Querido do senhor, esta carta é de fato do capitão Robert. O que essa mulher diz? Marie, eu preciso te dizer que essa senhora é a sua tia. Minha tia? Minha tia? Madame, é a nossa Marie.
foi encontrada no campo de batalha desde pequena. Na ocasião, era órfã e nós cuidamos dela até esse momento. Ah, sim. Vocês são muito corajosos, você e seus companheiros. Obrigado. Eu não me esquecerei. Obrigado. Ah, vou lhe apresentar os meus pais. Todo o regimento. Agora, aqui é uma amostra. É uma amostra. É minha irmãzinha, mas também é feio. Ah, sim. Todos eles serão sinais da minha gratidão. Mais tarde, agora precisamos tirar tudo aqui. O mais rápido possível, estou aguentando mais. Vambora. Vambora. Tirar daqui? É. Ah, não. Não, senhora, eu tenho muita coisa para fazer, eu tenho muito trabalho. Ah, não. Hortênsios, eu preparo os cavalos. E sou ansiosa para levar a minha sobrinha para o castelo de seus ancestrais. Senhora, eu não posso ir. Eu tenho meu regimento, minha família. Não, minha criança, não se trata disso. Você precisa retomar, a partir de agora, o título e a posição que tem direito. E você vai me seguir agora. Com que direito a senhora me pede isso? Com este direito, Marie. Este, que seu pai me deu no seu leito de morte. Leia essas palavras, Marie. Pense. Este desejo deve ser sagrado. Senhora, hoje nós lutaremos. Amanhã, talvez, eu não esteja mais aqui. E eu coloco em suas mãos a minha filha. Que não tem no mundo outro suporte senão a senhora. Que ela possa lhe recompensar te obedecendo como a mais terna filha de toda a bondade que a senhora teve para comigo. Que ela possa um dia ser digna de sua família e que se faça esquecer os erros de seu pai. Que abençoa. Robert. Oh, senhora. Coragem, sou o príncipe. Coragem. Tudo bem. Eu irei. Mas levarei todos comigo. Todos. Ah, meu Deus. O regimento todo, senhora. Assim, mais tarde veremos. Agora vamos. Agora não posso. Não posso, senhora, por quê? Vamos convencer. Senhora, por favor, entenda, é minha família, é a única coisa que eu conheço desde que eu nasci. Por favor, senhora, não me tire daqui agora, eu preciso me despedir deles. Sim, minha criança, vamos um instante nessa cabana. Senhora, eu não posso. Vá, Marie. Vá. Ah. A madame, não esqueça de levar o seu lacaio para massagear os pés. Depressa, Hortênsios! Depressa, Hortênsios. Ah, legal, ele não me chama mais de sargento. Peraí, madame. Oh, brave soldado, oh, brave soldado.
quem tá vindo? Um camponês. Um recruta. Um soldado. Oh!
Quando a Marie, como ela é?
Marie canta. Canta muitíssimo bem. Canta bem? Assim como eu? Quer ver? Maestrina, por favor, dá-me um ré menor. Lá maior. Lá. Si bemol. No!
Me desculpe,
Nada posso fazer, né? Marie? Acho que você quer ficar só. Eu volto depois. Fique reta, erga a cabeça. Fique reta, erga a cabeça. Fique reta, fique reta. Fique reta, fique reta. Thank you.
comê-los. Tomás, Etienne, Henri, todos estão aqui. Não falta ninguém. Como comê-los. Ah, meu Deus, como é bom vê-los. Aqui estou eu, senhor. Aquele que te ama. Vitório, estou tão contente. Estão todos aqui. Pensei que tinham me esquecido. Quando se quer vencer uma guerra, senhorita, se avança. Que bom. Precisamos comemorar. Vocês devem estar cansados. Vai. Beijos! É ele? É, madame, só um minutinho, a Marie tá chamando aqui. Tô limpando as taças de vovó. Ah! É ele. Ai, que alegria! Mais soldados! Mais soldados! Marie, não dá, Marie! Todo dia é soldado aqui, Marie! São meus amigos, Hortênsia! Hortênsia! Que? Traga pra mim o vinho mais. O melhor vinho da minha vida! Melhor! Aquele, aquele mais velho que você tiver! Sim! Velho igual você, né? Oh. Ah. Homem! Pare de enrolação! Ande! Marche! Marche! Marche? Eu marchar? Jamais, meu querido! Não marcho nada, eu me revolto. Ao menos que vocês me carreguem. Ah, é. Oh, agora? Isso, já, leve. Imagina, eu vou sozinho, fica aí. Vamos com ele. Ah, ok. Agora vamos comemorar? Isso, vamos comemorar. Ah, muito bom. Você precisa ir embora agora! Que? Sim!
Sim. Me separar de Marie? Sim. Jamais. Ninguém pode mais me separar. Eu mesmo falarei com a própria Marquesa. E se me repelem, eu falarei de novo. Veremos então. Não. Homem, você precisa ir embora agora. Se ela aparecer agora, tudo aqui será acabado. Vamos embora daqui. Então tá. Tchau, Marie. Tchau, Tony. Tchau. Não, por aí não. Por aqui. Ó, isso. Não, aqui não. Aqui. Puta merda. Mas o que é isso? Escreve-se, um soldado em minha casa. Como você permite uma coisa dessas? Madame. Calai-vos. Quem é o senhor? O que o senhor quer aqui? Eu posso explicar, senhorita. Explique. Assim é que se fala. Muito bem, mas
Mas eu preciso te dizer, senhor, que Marie está comprometida e o contrato de casamento será assinado esta noite. Então, as esperanças que o trouxeram aqui são em vão. Pode retirar-se. Ah, é? Até a senhora saber o que eu tenho para dizer. O que isso significa, senhor? O que meu tio, prefeito de Lestrick, me contou um segredo. Segredo? A senhora nunca teve uma irmã, e muito menos foi tia de Marie. Oh, mas o que é isso? Marie, não acredite em nada do que este senhor está dizendo. O senhor, saia já daqui. Você tem provas disso, homem? Marie, vá já para o seu quarto. E se você tem alguma consideração por mim, você vai me escutar como a pessoa que mais te ama no mundo. Vá, Marie. E saia daqui, senhor. Eu vou buscar provas. Eu vou com você, homem. Surfice! Fique! Madame. Sim, madame. Surfice. Estamos sozinhos. Sim, madame. Você acredita mesmo que eles terão a audácia de vir aqui e levar Marie? Mas, madame, e se for verdade que a senhora não é tia? E essa história de Robert? Não mencione o nome de Robert. Surfice. Há verdades que ferem o coração. O senhor é um bom homem. Sim, madame. O senhor me escutará, me entenderá, eu espero. Sim, madame. E, sobretudo, não me abandonará. Não, madame. Estou aqui para te ouvir. A nobreza da minha família, na tentativa de me arranjar um casamento digno, me condenou à solteirice. Oh, madame. O capitão Robert viu em mim atrativos que lhe inspiraram coisas bastante culpáveis. Acredito, madame, acredito. Mas, madame, eu ouvi dizer que esse Robert tinha de formas e jeitos... Ah, fascinante! De... Ah. Ele era fascinante e eu o amava, não nego, e teria me casado com ele. Mas ele teve que viajar e eu, em minha fraqueza, o segui. Pouco tempo depois, eu retornei ao castelo para esperar por ele, mas voltei sozinha, sem ela. Sem ela? Ela quem? Minha filha. Marie? Sim, a minha filha, que eu tive que esconder o nascimento para não me desonrar. Oh, madame, agora eu entendo. Entende, Surfice. Compreende também que eu amo Marie. E tirá-la de mim seria me arrancar a vida. Sim, madame. Agora eu entendo tudo. Surfice, Marie confia no senhor. Fale com ela. Esse casamento salva tudo. Fale com ela. Convença Marie a casar-se. Sim, madame. Eu farei isso. Eu farei o melhor possível. Surfice, sobre a minha confissão, lembre-se. É a minha vida. É a minha honra que eu confio ao senhor. Ah. Pode confiar, madame. Madame? Onde você está, madame? O que é? O que foi, Hortênsio? Ah, tá aqui. Bonita. Olha o colar dela. Bonita. Ah, sim. O que foi, Hortênsio? A sociedade acaba de chegar. Vem até a janela olhar. Ah, mas que hora, Hortênsio? Olha, quando a gente bonita. A menina ali, ó, violinista, me liga depois. A menina do tímpano, o professor Dori tá aí em algum lugar também, tá fazendo muito longe, tá ali a bolsa na mão. Ei, tudo bom? Maravilha, tá? Uma pessoa mais linda que a outra, lá em cima também tem. A moça do Tata Show, linda ela. Ai, olha, outra coisa, o notário já tá na biblioteca te esperando. É, mas você tá bem? Tudo bem, Hortênsio, tudo bem. Façam-se entrar. Eu receberei todos aqui mesmo. Vá, Hortênsio. Ah,
estávamos ansiosos em recebê-la. Eu terei a honra de apresentá-las em breve. Ela não está aqui? Ela está terminando de se amontar. A senhora sabe a emoção deste momento. Ela deve estar fazendo os últimos retoques. Todos presentes, todo mundo, exceto a futura, a menos que uma indisposição. É possível, senhora duquesa, a senhora sabe, ela é tão sensível, eu vou pedir que alguém verifique. O senhor Vicente, e Marie? Madame, impossível convencer a mim. Meu Deus, o que faremos? Madame, eu fiz de tudo. Ela está irredutível, ela não quer ir. E agora? Madame, só tem um jeito. Só tem um jeito. É nós contarmos tudo a ela. Mas será possível? Obediência passiva. Eu conheço minha Marie. Se nós falarmos tudo, ela virá. Tudo bem. Se é necessário, este último sacrifício, vá agora. E ela virá agora mesmo. O meu sobrinho, o Duque Simeão de Krakentop. Meu sobrinho, impedido de vir pelos afazeres da corte, enviou-me uma procuração. Ele aceita casar-se com a senhorita Marie. De Bergenfield. De Bergenfield. Assinar. Só resta assinar. Senhora Marquesa, mais uma vez, e Vossa Sobrinha, não se acha assim com a nobreza do país. Eu acho que eu vou morrer. Oh,
agora que já sabem de tudo, espero que estejam satisfeitos. Ainda assim, cumprirei com a minha palavra, com a minha honra e com o meu dever. Onde está esse contrato? Irei assiná-lo. Marie! Minha menina! Tanta dor! Querido Marie! Tudo por minha causa! Espere! Fui eu! Fui eu que a sacrifiquei! Chega de orgulho! O que o seu coração quiser, eu te dou! Ah, sim, isso! Madame, se eu fosse mais ousado, até te beijaria.